Jesus, sai. Está livre. Não volte mais para ele. Levante. Sabe o que você recebeu hoje? Recebeu, olha para mim, injeção de vida. Amém, Pai. Aquele vírus saiu, Deus te deu vida. Amém, hoje. Pai. Obrigada, Pai. Vai, não peque mais, obrigada, tá bem? Obrigada, Pai. Viva para Cristo a partir de hoje. Vem cá, dá suas duas mãos. Vai, dá seu testemunho. Muito obrigada, Pai. Diga obrigado, Pai, Jesus. Meu marido, Pai. Já está resolvido. Ele está curado. Ele está curado. Meu marido, Pai. Ele está curado. Está livre. Obrigada, Pai. Vai. Vou dar seu testemunho. Shalom, amados. Chamo-me Telene Zaria Xongolme. Antes de orar o Pai Apóstolo para mim, eu me sentia mal. Mas agora me sinto aliviado, amados. Agradeço muito ao Apóstolo Honor por tudo que ele fez por mim. Agradeço muito. Amém. O que é que sentiu no seu corpo quando ele te tocou? Muita coisa. Eu fiz teste de HIV e deu positivo. Mas já estou curada hoje. E Pai, abençoa meu marido. Tinha uma perna inchada, mas ele não aceitava vir à igreja. Mas por amor de Deus, está resolvido. Agradeço muito. A Bíblia diz no livro de Marcos 16:17: E estes sinais seguirão aos que crerem. Em meu nome expulsarão os demónios, falarão novas línguas. Pegarão nas serpentes e, se beberem alguma coisa mortífera, não lhes fará dano algum. E porão as mãos sobre os enfermos e os curarão.